uma constatação muito verdadeira, amigo, né? Muitas das pessoas que a gente conversa aí nessa trajetória com o orgânico falam isso, né? Que, no início eu tinha ali, que produzia as olerícolas para mim, para minha família, num espaço reservado e para vender a outro, né? E aí chega uma hora que a consciência pesa, fala, como que eu vou, né, de certa forma, intoxicar a família dos outros e preservar a minha, né? Tem muita gente que tem histórias dessa forma. Teve até um caso do rapaz falou assim, olha, eu aplicando, né, trabalhando ali na olericultura, aplicando, eu já tinha me intoxicado algumas vezes, mas aí teve uma vez que a minha filha, né, neném de colo, assim, se intoxicou. E aí pegou na ferida, né? Como que eu vou, né? Eu quero oferecer um alimento aí de mais qualidade, um alimento mais sadio, né? Não só para minha família, mas para toda a sociedade. Então, professor Ju, tá correto, não? Pessoal, para quem não me conhece, gente, eu conheço vários postos aqui, né? Várias missões familiares, mas meu nome é Larissa, eu sou engenheira agrônoma, formada pela UEM, recém-defendi meu doutorado, né? Defendi na sexta, então estou doutora fresquinha, né? E hoje vou falar para vocês sobre olericultura orgânica no noroeste do Paraná. Que é muito da minha experiência que eu tenho tido do Paraná Mais Orgânico. Então, hoje eu estou aqui até uma convidada representando aí o PMO. Gente, Paraná Mais Orgânico, que a gente chama carinhosamente de PMO. Bom, então, o que... Primeiro, eu vou introduzir para vocês o que é o PMO. O que que a gente faz lá? Que política pública é essa? Para mostrar para vocês, né, algumas políticas públicas direcionadas ao orgânico que a gente tem aí no estado. Bom, primeiro eu vou fazer uma pergunta aqui para vocês. Pessoal, vocês sabiam que se um, né, estou falando aqui para a cultura dos engenheiros agrônomos, né? Que se o produtor, ele quiser, um pequeno produtor, né, tiver lá a DAP e quiser fazer a certificação orgânica. Ele consegue fazer de forma gratuita. Vocês sabiam disso? Alguém aqui sabia? Sabia? E como eu trabalho em agroecologia, aí meu tio, ele é produtor, ele quer passar para orgânico. Aí vai ter que preencher um papel para vir uma mulher lá da UEM, de Maringá, para ela fazer análise e ver se ele pode entrar orgânico. No caso, pode ser que essa mulher se entregue. Tá vendo? Paraná vai São ganhar. Manuel do Paraná. Oi? São Manuel do Paraná. São Manuel. Pode ser. Depende da modalidade ali que ele vai escolher. Mas tá vendo, pessoal? Que alguém mais aqui sabia? Ou só como que é seu nome? Carta. Só o Carlos. Mais ninguém, né? Então, né, não sei se o pessoal de casa aí sabia, mas né, a gente está aqui, pessoas que vão se formar em agronomia. E muitas vezes não tem contato com a política pública aí dentro do estado do Paraná. Então, né, pelo menos a gente teve um que sabia. Bom, então, o que é o Paraná Mais Orgânico? É uma política pública, né? A SET paga lá a nossa bolsa, o governo do estado paga a nossa bolsa para que a gente fomente a agricultura orgânica. E aí, esse trabalho ele é feito juntamente com as universidades estaduais do nosso estado. Então, a UEL, o EPG, o ENPE, todas as universidades ali, elas têm os núcleos que a gente chama, né? Então, eu trabalho no núcleo da UEM, que é esse beijinho aqui, né? Então, por isso a gente abrange ali a região noroeste e também o pedaço ali do centro-norte, né? E aí, as demais universidades estão aqui no entorno e fazem papel aí no entorno da região dessa. Esse aqui é o nosso time ali, né, de Maringá. Então, a gente está lá em quatro engenheiras agrônomas, mais a Dani aqui, que é estagiária de contabilidade, e o nosso coordenador, que é aqui o professor Edinaldo Michelon, que é, além de ser o coordenador ali em Maringá, ele é o coordenador do estado todo também. Então, eu achei legal colocar essa foto aqui para ver esse time,
majoritariamente feminino, né? Que a gente tem o PMO, para falar para as meninas aí que tem campo. Então, esse é o time do PMO Maringá. Então, resumidamente aí, como que funciona o PMO Maringá? E todos os outros também, né? O agricultor, né? Que o nosso amigo ali, ele tá na ideia, ele tem a ideia de se certificar para agricultura orgânica. Então, quais são os passos? Ele é um pequeno agricultor? Se ele for, ele pode entrar em contato conosco, que a gente vai ajudar ele no trâmite. Se ele for grande, quer dizer que ele não pode certificar? Claro que pode. Só que daí ele vai ter que fazer essa certificação por meios próprios, e aí a gente não tem condição de ajudar, né? Mas então, esse agricultor, ele vai nos procurar, né? Muitas vezes, né? Não vou falar também sobre essa questão, mas as próprias prefeituras entram em contato, fazem reuniões com os agricultores ali do município para incentivar aqueles agricultores a aderirem, então, à agricultura orgânica. Então, muitas vezes essas reuniões são organizadas pelas prefeituras dos municípios, né? Então, o agricultor vai lá e entra em contato com a gente, né? A gente vai lá na casa do produtor, organiza reuniões que vão abranger mais pessoas e, na medida do possível, a gente vai visitar o produtor na casa dele e ver qual que é a condição daquela área, né? Então, a primeira coisa que a gente fala é, bom, delimita aqui a sua área de orgânico. A pessoa não necessariamente precisa ter a propriedade toda certificada, ela pode certificar ali só uma parte, né, da propriedade. E aí a gente olha se tem condição de construir barreiras, se tem muita contaminação nos arredores. Não que isso seja um impeditivo, né? Muitas pessoas pensam assim, ah, eu queria muito certificar o orgânico, mas eu estou no mar de veneno aqui. Meus vizinhos são todos convencionais, né? Como que eu faço? É possível, né, fazer essa certificação. E a gente vai ver que, né, a gente tem algumas ferramentas para diminuir essa contaminação. Bom, depois dessa primeira reunião, a gente continua acompanhando esse produtor. Porque uma vez que ele constrói a sua barreira e tudo mais, ele vai passar por um tempo de transição, né? A gente vai conversar um pouco mais sobre isso aí em seguida. E depois desse tempo de conversão, ele vai obter, então, o seu certificado. É, aqui, ó, o produtor ali feliz com o seu certificado na mão. Mas, afinal de contas, pessoal, agora eu vou fazer outra pergunta. Eu estou perguntando dele hoje, né? O que que é um produto orgânico? Agora eu estou pondo até o meu na reta, porque eu dava aula de agroecologia, né? Então, os meus alunos têm que saber. Pessoal, o que é um produto orgânico? Eu quero que vocês me respondam aí, com o conhecimento que vocês têm. Marlene está certa em termos. Está quase lá, Marlene. Mas precisa de mais alguma coisa, pessoal. Alguém chuta aí? Essa é uma parte bem importante da certificação. Mas aquela pessoa que ela tem ali no fundo do quintal, um alface, uma rúcula, um tomatinho, não habita nada. Totalmente sem veneno, às vezes nem adubo coloca. Você pode dizer que aquilo lá, se aqui, aquela hortinha ali, ela é orgânica? O professor Júlio está falando que não. Entendi. O que vocês acham, pessoal? Pode dizer que é orgânico ou não? Se for água da semente, oi? Se for água da semente, tem transição aí, tem a ver com a contaminação de solo. Isso também influencia, mas tem mais uma coisa que é importante. A semente tem que ser certificada orgânica, tem que ser uma produção convencional? Esse é um ponto, mas também não é isso que eu queria.
Eu acho que você teve aula com ela, né? Olha lá. Zé. É, ó. A Marli também. Eu ensino da minha hora. Ai, meu Deus. O Leonardo, né? Eu lembro. Meu primo. Coitada da Marlene. A horta da Marlene, ó, vai ser orgânica, vai ser difícil. Vai ter que inventar uma barreira por cima, né, Marlene? Quando era fazenda, era orgânica. Uhum. Aí, plantou cana, acabou. Mas a cana da Marlene, ela cultivava lá sem nenhum agrotóxico, sem um adubo solúvel. Mas será que é orgânico? Não, né? O tratamento do gato e já também no adubo. Várias coisas, mas o que eu queria mesmo, né, ressaltar é que existe uma certificação, né, uma legislação que vai reger essa questão da certificação. Então, não basta o produtor falar, olha, eu não uso nada na minha área, é tudo natural, eu não uso nenhum agrotóxico, meu adubo é só o esterco, e falar, não, é orgânico. Ele, na legislação, ele não pode fazer isso, né? Existe até uma fiscalização, que esses dias a gente até viu uma grande apreensão de produto e tudo mais, porque essas pessoas não podem dizer que a produção delas é orgânica sem que elas tenham, de fato, o certificado. Né? Elas precisam ter um certificado. E eu vou falar para vocês, porque eu acho importante que vocês saiam da faculdade sabendo disso, de como é esse processo, né, de conseguir o certificado de orgânico e como que acontece depois. Né? Será que vocês acham o quê? Que a pessoa ganha o certificado, depois é vitalício ou, né, tem um processo ali, uma inspeção periódica? Né? Então, vai ver tudo sobre isso. Tem uma regulamentação lá que vai reger essa questão dos orgânicos e, né, são todas essas aqui, né? Para você ficar expert, você tem que ler bastante. Mas a última é essa portaria 52, que ela deu uma resumida no que veio antes e trouxe ali uma listagem de tudo que pode ser usado e tudo que não pode, né? Então, o Heitor perguntou para mim, professora, mas esse negócio de usar calda, essas caldas são liberadas para agricultura orgânica? Você vai ali na portaria 52, lá no final tem um anexo que vai descrever todos os produtos que você pode usar. Inclusive, assim, se tem uma condição ou se não tem. Mas não é 100%, né? Tem uma quantia que é, tipo assim, tolerada. Exato. Não é porque aquela substância, ela aparentemente é inócua, né? Sei lá, uma calda de fumo ou um extrato de determinada planta, né? A gente tem uma trinha aí que é proveniente de planta, você também pode usar indiscriminadamente, né? Porque tem toda a questão de ser racional, né? Então, dentro lá da portaria, você vai ver o que pode ser usado, em que dosagem, em que frequência, né? E aí tá tudo lá. Eu trouxe aqui também, só para vocês entenderem, assim, que não é nenhum bicho de sete cabeças da certificação, quais são os documentos necessários aí para que seja feita a certificação? As pessoas acham que é algo muito complexo, muito difícil, mas em termos de documentação, né, uma vez que você pega o jeito ali, são poucas coisas que você precisa. Então, a primeira coisa que a gente fala é a barreira e o período de conversão. Então, a gente chega lá na propriedade, o produtor delimita e fala que, ó, a minha horta, né, ou a minha área orgânica vai ser nesse espaço. Então, a gente já observa ali quem são os vizinhos, quem tem uma área de mata, se não tem, e onde que essa pessoa vai ter que construir uma barreira, né? E que barreira que é essa, né? Vai construir, sei lá, um muro lá de concreto no meio da propriedade? Não, né? A gente usa muito o Napier para fazer essa barreira. Acho que tem algumas fotos depois, vocês vão conseguir visualizar melhor. Só depois que essa barreira se estabelece, que essa barreira cresce, é que começa, então, o período de conversão. Então, também não é uma questão assim de, eu quero produzir orgânico. Então, eu estou lá na minha propriedade e eu quero produzir orgânico. O pessoal do
do Paraná Mais Orgânico vem, semana que vem eu já estou vendendo orgânico, né? Claro que não é assim, existe todo um período de conversão para que eu garanta que essa propriedade ela fez toda a desintoxicação, né? Vamos dizer assim. Então, para culturas, né? Na olericultura, por exemplo, esse período de transição é de 12 meses, né? Se eu tenho uma área de pastagem também, 12 meses. Para culturas perenes, esse período é um pouco maior, é de 18 meses. Depois eu tenho estudo de caso, dependendo do tipo de certificação, que é essa primeira visita do técnico ali do PMO, e ele vai verificar aquela área e dar o ok dele para que comece o processo. E depois a gente tem uma coisa bem importante e que vai acompanhar o produtor aí ao longo da certificação dele, que é o plano de manejo orgânico. Então, o que é o plano de manejo orgânico? É como se fosse a identidade ali da propriedade. Né? É onde ele vai descrever todas as dificuldades, tudo que ele tem na propriedade, tudo que ele vai cultivar e tudo que ele utiliza também de controle. Né? Então, tudo vai estar ali no plano de manejo. Então, por exemplo, vou cultivar olerículos, mas que olerículos? Alface, rúcula, tomate. Então, tudo tem que estar escrito, porque lá no final, aquele certificado vai sair apenas com os itens que estão constando ali dentro do plano de manejo orgânico dele. A gente vai ver o modelo também. Outra coisa bem importante, pessoal, é o caderno de campo. Então, vocês pensem, para a pessoa fazer, para a pessoa conseguir sua certificação orgânica, ela precisa fazer um controle, né? De tudo que ela faz ali dentro da propriedade, de manejo, de aplicação, colheita, comprou muda, vendeu produção, tudo isso tem que ser anotado, né? Coisa que eu acho que seria benéfico para todos os produtores, né? Não só para os orgânicos. Mas para o orgânico, ele tem uma função especial. Por quê? Porque se esse agricultor, ele fala que ele comprou 1.000 mudas de alface, mas ele vendeu 2.000 cabeças e 2.000 plantas, alguma coisa está errada, né? Então, esse caderno de campo, onde ele vai anotar todo o manejo dele, é como se fosse uma documentação, e aí, quando o auditor, ele for na área, ele for fazer a audição dele, ele vai ter esse documento para verificar se aquilo que o agricultor está falando é verdade. Bom, outros documentos que esse agricultor tem que ter, o DAP, o CADPRO e o CAR. Dependendo da certificação, também tem que ter o documento de posse da área. Também a análise e a outorga de água, dependendo também, né, se for uma... dependendo da fonte de água, né, se for um poço, ele precisa... se for uma mina, não necessariamente, né, tem que analisar o caso. E também as notas de compra e venda. Então, é isso aqui que o agricultor precisa ter toda vez que ele vai passar por esse processo de certificação, né? Que anualmente ele precisa renovar esse certificado dele. O produtor tem imposto de destino, ele vai ter que... É que nesse processo de inspeção que a gente fala, que ele vai passar ali todo ano, né, anualmente, o inspetor ele vai fazer essa busca ali na propriedade pelas inconformidades. Né? Então, se o inspetor vê, dá problema. Só que, quando eu penso numa certificação participativa, por exemplo, essa questão da outorga é mais flexibilizada. Né? Não necessariamente precisa ter. Você já está denunciando aí, se eu te bem? Não. Mas está ficando um pouco oneroso, né? Essa questão da outorga, né? Tem que calcular a vazão, as empresas estão cobrando. Está muito caro, né? Tem muita gente que está desistindo. Que acaba desistindo, né? É caro, mas com preço que está sendo. A gente diz isso.
Não, o que é correto é correto, né? E depende, se a casa quer fazer uma fiscalização, é melhor você fazer o mais caro, mas se a casa quiser só para o uso seu, não passar por fiscalização, você pode fazer o que eu deixo. Bom, pessoal, aqui eu trouxe só para simplificar para vocês as barreiras, né? Então, o pessoal geralmente usa o Napier, né? Que é uma planta que cresce rápido e promove esse fechamento bom, né? Eu não consigo, eu olho para a barreira e não consigo ver o que tem além dela, né? Então, isso é uma barreira aí natural, é uma barreira, né, que a gente constrói para minimizar essa questão da contaminação. Aqui alguns exemplos. Tem ainda aqui, ó. Olha a espessura dessa barreira, tá? Acho que, ó, só se fosse o Léo mesmo de avião pra contaminar essa área, né? Mas... Tem que colocar um sistema míssil terra-ar, né? Aperto dela. Bom, pessoal. Mas aí a gente tem algumas áreas que são peculiares, né? Tem gente que é privilegiado, né? A gente diz. E tem, por exemplo, uma área assim, né? Que tem uma barreira natural, que a gente diz, né? Tem uma área de mata que faz essa barreira natural aí também. A estufa não é melhor? A estufa? Mesmo tendo a estufa, eu preciso ter a barreira também, né? Uma barreira dessa forma aqui, ou uma barreira natural, que é para reforçar essa segurança. Eu não coloquei nenhuma foto aqui, mas esses meses, né, anteriormente aí estava bem seco, as pessoas estavam sofrendo com a questão da barreira, porque é uma barreira viva, né? Tinha gente irrigando barreira, né? Porque se eu tenho uma seca, tiver um geado aí, a barreira também padece. E aí as pessoas acabam por ter que, às vezes, colocar uma cobertura provisória, assim, plástica, para impedir, né, ter esse anteparo físico aí para a entrada aí de, né, de contaminação na área orgânica. A gente já falou do período de conversão, então, isso é bom que fique bem fixado na cabeça de vocês, né? Existe um período de conversão, então, que a pessoa faça para que ela possa comercializar né, as olerícolas dela ali como orgânica. Então, no caso de culturas anuais, esse período é de 12 meses, mas 12 meses de quando, né? 12 meses a partir da minha barreira estar estabelecida. Aí eu começo a contar esse tempo de transição. Antes, ainda não. 18 meses para culturas perenes e 12 meses para pousio ou produção de pastagens. Caderno de campo, a gente já falou, né? Então, o que deve ser anotado nesse caderno de campo? Todo agricultor orgânico, independente do tipo de certificação, ele vai precisar desse caderno de campo, que ele vai falar todas as operações que ele fez ali. Então, se ele semeou bandeja, se ele comprou bandeja, qual foi, de onde foi essa compra. Às vezes, ele comprou do vizinho, né? Ah, comprei... mudas do vizinho, ou eu comprei estacas do vizinho. Então, tudo isso ele tem que anotar, porque é como se fosse uma rastreabilidade mesmo para saber dos processos que ele fez ali na propriedade. A gente trouxe alguns exemplos aí do caderno de campo das pessoas, né? Como essa pessoa faz a anotação, fica a critério dela, desde que isso seja bem claro, né? Bem ilustrativo. Então, ó. As pessoas, eles fazem em forma de tabela, assim, né? Então, o que foi feito, né? Foi feito a aplicação. Quando? Né? Onde? O que foi aplicado? Quanto foi aplicado? Então, todas essas informações são importantes que você tenha quando o auditor for lá na sua propriedade. Ele tem um produtor que ele tem ali uma escala maior, né? Ele gosta de fazer essas planilhas eletrônicas também é um jeito bom de fazer, né? Então, foi lá, a data, né? O que foi feito. Então, isso aqui é uma planilha de plantio, né? Então, coloca lá a cultura, a quantidade de plantas, né? Ou de sementes, e em que talhão foi feito a operação. É o mesmo para aplicações, né? Então, dessa forma fica organizado.
Tem gente que gosta de fazer por dia também, né? Esse exemplo ficou bravo, né? O cara tava lá no 1º de janeiro, tava fazendo roçada de canteiro, ele tava trabalhando, né? Enquanto tava todo mundo chorando, porque, né? O cara tava fazendo roçada ali na área, né? Não só roçada, né? Fez adubação, várias operações. E a gente vê, na simplicidade, às vezes, o agricultor, ele... Esse agricultor interessante que ele anotou até aqui o dia que era sol, o dia que era nublado, e o dia que ele matou porco, o dia que ele matou galinha, então isso aqui já exagera um pouco, né? Que na hora do auditor olhar o caderno de campo dele, dá trabalho de ver as operações que ele fez. Então, tudo isso. Aqui, pessoal, é o caderno de campo da Copavo. A Copavo é um caso bem peculiar aqui na região de vocês. Vocês conhecem a Copavo? Conhece, Júlio? O iogurte deles não tem pra ninguém. Mas... De vez em quando eu faço uns descaminhos, né? Porque ele só tem... É um dos grandes problemas que eles têm é que só tem licença municipal, né? Então, de vez em quando eu vou lá, compro o iogurte deles e levo para Maringá. Teoricamente, isso é descaminho que eu tô fazendo. Você não pode sair do município o iogurte. Tá bom, Vitor? Tá ouvindo aí, né? O Vitor deve estar assistindo, ele é lá da região. Pessoal, mas não, alguém fez a Copavo? Eu vou ter que trazer eles aqui. É, professor Júlio. O grande problema, eu tentei trazê-los uma vez. Eu pedi para eles o seguinte, eu vou falar aqui agora que não vai ter mais como fazer isso. Na verdade, é um assentamento sem terra. Só que você chega lá... Você não fala que é um assentamento sem terra. Você só vai ver que é um assentamento sem terra quando você vê um boné daquele lá só. O resto parece um grupo de colonos unidos para um bem maior. É a coisa mais incrível que eu já vi. Eu pedi para eles virem fazer uma palestra aqui na FATESC sem eles falarem em nenhum momento que era do MST. E só falar que era do MST no final. Garanto que ia ter muita gente que ia cair o queixo. Temos problemas com o MST? Temos, mas esse grupo aí, ele está de parabéns, são ótimos eles. O que eles fazem é muito bom. Vou ver se eu trago eles na próxima vez. Para não sentir a longa daqui? Não. Seria talvez interessante vocês irem lá conhecer, né? Eles são muito receptivos, né? Eles gostam muito de mostrar o trabalho deles. Só que eles vão beber cachaça com o povo aqui. É, esse que é o problema, é cachaça orgânica. Cachaça orgânica. Tem lá? Tem. Ô, não fica quase 1 ml no Brasil, vai tudo pra França. Aí se chegar lá, tem uma bicadinha? Opa, tem. O problema é que tem. Vamos lá, amanhã. Puta, vamos continuar. Eu trouxe o exemplo da Copavo aqui porque eles são aqui da região de vocês. O forte deles não é muito onda de cultura, mas é um caso, né? Hoje em dia eles já tiveram mais forte a agricultura, hoje em dia é mais para consumo próprio. Mas é o consumo próprio ali de 70 pessoas, né? Eles estão de 70. A última vez que eu vi uma palestra esses dias lá em Maringá, eram 70 pessoas, todos dentro da mesma unidade, todos ali dentro da mesma área, da mesma fazenda, dividindo as tarefas e conseguindo essa qualidade que o Júlio disse, né? Então, eles, além das olerícolas, eles têm a produção da cachaça, né? A cana, ali, todo o processo da cachaça orgânica. E também os laticínios, né? O açúcar também, né? O açúcar. Nossa, uma delícia. Então, é um caso muito interessante que vocês têm aqui também, próximo, né? Na região. E esse aqui é o caderno de campo deles. Então... Como não é um agricultor só, né, a organização ela tem que ser maior ainda, né? Então, aqui eles fazem por setores, né? Ó, setor da pecuária, né? Cada setor tem seu caderno de campo ali com todas as anotações feitas. E aí, como eles certificam muita coisa também, né, tem que ter esse controle. A gente já falou bastante do plano de manejo, acho que dá para, né? E ao fim, né, do processo, então, o agricultor vai conseguir lá o certificado, tão sonhado certificado lá, né, o CISORG aqui, ó, produto orgânico. Esse selo aqui vai acompanhar
todo produto que possui a certificação. Então, para eu saber se esse produto de fato é certificado, eu tenho que observar isso aqui, né? Então, vai lá todas as culturas que ele colocou no caderno de campo, também as pessoas que estão envolvidas ali nessa produção. E aqui eu trouxe uma foto, né? Então, dos processados, né? Olha lá, a cachaça da Copala. Tá lá, né? O melado, o açúcar mascavo, ali. E as olerícolas, né? Então, olha lá, a gente tem lá o selo de orgânico, às vezes a gente tem a certificadora também, né? Caso tenha. Bom, mais importante, eu acho que é importante esclarecer para vocês também os tipos de certificação que existem, né? Então, existem basicamente aí três tipos de certificação que podem ser feitos para garantir aí a conformidade desses produtos. Então, o primeiro é o controle social para vendas diretas, chamado aí de OCS, que é para aquele agricultor que está interessado em produzir orgânico, mas ele não precisa necessariamente do selo, porque ele só faz vendas diretas, né? Então, por exemplo, se é um feirante que vende diretamente ali para o seu público ali final, né? Direto ali para o consumidor, ele pode fazer essa modalidade. Mas, se esse agricultor ele pretende vender para outros mercados, né? Ele pretende vender ali para terceiros, então ele precisa ter o selo, então ele vai partir para outras certificações. Eu confesso para vocês que esse tipo aqui a gente tem pouco contato ali no PMO, né? Mais esses outros dois tipos. Um deles é o sistema participativo de garantias, que é muitíssimo interessante, vocês vão ver, eu vou mostrar o esquema ali para vocês, mas consiste no seguinte, né? Existe uma rede, né? Chamada Rede Ecovida, né? No Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, em outros estados existem outros tipos, né? Mas a Rede Ecovida, ela é um organismo participativo de certificação. Então, o que, que esses agricultores ali que fundaram essa rede, que eles tentaram? Por que, que eu vou ter um inspetor, um auditor externo para verificar as conformidades dentro da minha propriedade, se eu posso fazer isso participativamente ali com os meus vizinhos, né? Então, como que a rede funciona? Eu tenho grupos de produtores que são certificados que eles têm esse conhecimento todo sobre a certificação. E aí, eles se auditam, eles se visitam entre si para garantir essa conformidade, né? Então, são os próprios agricultores ali da rede que eles fazem a própria inspeção, digamos assim, né? E a gente tem a certificação por auditoria, seria uma empresa que é especializada nisso e que manda lá um profissional que vai verificar todos os requisitos da sua área e te dá o certificado, se for o caso. Eu não sei se vocês já ouviram falar no TECPAR, no IBD, na EcoCert, vocês já repararam na embalagem de algum produto orgânico? Às vezes vem com essa questão da certificadora, né? O IBD é muito famoso. Nós, ali no Paraná Mais Orgânico, a gente trabalha com o TECPAR, né? Então, o TECPAR, ele é nosso parceiro e, né, o governo faz o pagamento dele, né? Não vai ser diretamente o agricultor. Bom, então, a gente tem esses dois tipos de certificação dentro do PMO, né? A auditada e a participativa. Então, falando mais da certificação participativa. Pessoal, a rede Ecovida, ela não é só do Paraná, né? Ela é do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. A gente tem aí, ó, 449 grupos, né, cadastrados até agora, para fazer esse processo de certificação participativa, né, que é um processo ali que é feito pelos pares. E aqui na região, a gente tem dois núcleos, né, da rede. Que é o núcleo Libertação Camponesa, que está ali em Paraná City, na região, né, de Paraná City. Então, a Copava, ela faz parte, né, desse grupo. E esse grupo tem quatro grupos, na verdade, esse núcleo, né, que a gente chama, ele tem quatro grupos e 44 famílias, 44 unidades ali dentro. E o grupo Arenito Cariuá, que tem
que é ali na região de Querência do Norte, que tem 4 grupos e 23 famílias. Então, vocês vejam, né, a região, por mais que, né, às vezes a gente não conheça muitos produtores orgânicos na região, é um movimento que está acontecendo. Eu fiz um levantamento ali dentro do site do mapa e entre propriedades que possuem o certificado, propriedades que estão em processo de certificação, tem cerca de 86 aqui na região noroeste. Então, esses dois núcleos aí são os representantes, eu vou mostrar algumas fotos aí. E a questão da olericultura, né? Então, muitos desses produtores, eles partem para a olericultura, ou se não só por olericultura, também, né? Então, geralmente, essas propriedades orgânicas, elas são também muito diversificadas, né? A diversificação é uma coisa marcante. E por quê, né? Porque geralmente são produtores pequenos que é importante essa liquidez que a olericultura traz, né? Eu consigo ter um retorno no curto prazo, né? Então, por isso que eu tenho bastante olericultura dentro da agricultura orgânica. Então, sim, eu entendo que, assim, a rede, né, parece um negócio meio esquisito à primeira vista. Você pensa, mas como que a pessoa ali, o outro produtor orgânico que vai me fiscalizar, de certa forma, né? Parece uma coisa estranha, mas é uma coisa que funciona muito bem, né? Porque os agricultores, eles estão super aptos a saber o que é certo e o que é errado dentro da produção orgânica, uma vez que eles mesmos vivenciam aquilo todo dia. Então, é algo que funciona muito bem, né? A gente vê aí no dia a dia, participando junto com os grupos. Bom, eu vou explicar para vocês como que funciona a questão dos grupos, né? A gente tem lá os núcleos, que além das propriedades vai ter as instituições, por exemplo, o PMO, ou PMO, UEL, né? E também o IDR. O IDR é um parceiro grande nosso, né? Por quê? Porque se a gente cuida da parte ali da legislação, da documentação, de preparar esses agricultores para inspeções, o IDR, ele ajuda na parte técnica, né? Porque a gente imagina, em 4 engenheiras agrônomas, como que a gente ia dar conta de atender tecnicamente aí todos esses produtores? Então, o IDR, ele participa também muito próximo. E dentro desses núcleos, eu vou ter ali vários grupos, e dentro desses grupos eu tenho as famílias. Então, é uma, assim, uma unidade menor ali dentro de cada unidade, né? É que eu tenho lá as famílias e também os consumidores. Então, aqui, um dos núcleos, né, o núcleo Perol Barbosa, tem 12 grupos, e esses grupos têm cerca de 70 famílias. É, então, anualmente, parte desses agricultores vai passar por uma inspeção de pessoas provenientes de outros grupos, né? Outras pessoas que eu não conheço, não tenho ligação ali, vão para a minha propriedade e vão verificar essa conformidade orgânica. E aí eu também vou conseguir meu certificado, né? Então, falando um pouco mais da região, né? Esse é um grupo que nós começamos ali em Planaltina do Paraná. Então, a gente vê que, né, uma casa bem simples aqui, mas que a gente conseguiu, né, essa reunião estava sendo aí para explicar o caderno de campo para ele. E uma peculiaridade aqui, a gente vê os bonezinhos vermelhos, né, também é um assentamento, né? Então, o meu conceito, assim, de assentamento, ele mudou muito depois que eu entrei no Paraná Mais Orgânico, porque a gente se forma em agronomia com um certo preconceito, né? Não. Mas, realmente, são pessoas muito trabalhadoras e que merecem realmente todo o nosso respeito. E aqui, todo mundo interessado na certificação. Esse grupo é um grupo que existe faz um tempão. E o que é interessante, pessoal? Pensa, tá todo mundo ali, é um grupo de produtores interessados em produzir orgânico. Vocês acham que tem muita troca de experiência ou pouca, né? Imagina se eu lá mensalmente tivesse uma reunião com pessoas que
estão com o mesmo objetivo que eu, né? Então, eles trocam muita experiência, é muito interessante. Esse grupo, apesar de antigo, né, eles faz tempo que eles se reúnem, ainda a certificação ainda está pouco lenta, né? Por quê? Né? O que, que a gente percebe, né, falando um pouco da agricultura aí na região? A gente sente falta de assistência técnica, né? Então, por mais que tenha nós, né, mas a gente é fácil para atender todo esse território, né, tem a Emater, que aqui no caso, o técnico da Emater está até aqui, em algum lugar, ali, ó, cabecinha branca na foto. Mas, muitas vezes, só isso, só essas pessoas não dão conta, né, de atender tanta demanda, né, então, acaba que eu vejo, assim, que existe uma certa dependência desses técnicos para que a coisa realmente ande de fato. Né? Então, aqui, nesse grupo de planaltina, eles produzem o olerícola, a gente tem até aqui ó, a questão da troca de sementes que eles fazem. E aqui, uma das hortas, então, a gente vê que é uma pequena horta, mas que já garante ali o sustento daquela família. Né? Eles têm as entregas específicas, né? muito para o mercado institucional. E aqui são todos agricultores ali que pertencem a esse grupo. A gente sabe que existem as peculiaridades, né, da região noroeste, né, muito questão do arenito. Às vezes o produtor ele sofre de baixa autoestima ali, né? Fala assim, ah, mas a terra é fraca e tudo mais. Mas tem muitas potencialidades também, né? Se você fertilizar direitinho, se você tiver irrigação principalmente, né, tiver as técnicas certas, você consegue produzir sim. Aqui é uma outra horta, né? A gente vê que está produzindo muito bem. E todas, né, você vê, toda essa produção aí se direcionando para uma certificação orgânica. E agora? Quer perguntar? A guarida na foto. Isso aqui, pessoal, na verdade, não pode ser considerado barreira, né? Aqui eles estão caminhando para a certificação, mas essa área ainda não é certificada. Para eu considerar aquilo como sendo barreira mesmo, para o inspetor aceitar aquilo como barreira, eu preciso ter uma cobertura que eu não consigo ver do outro lado, né? Imagina esse vizinho aqui faz uma aplicação, imagina a deriva que eu vou ter na área, né? Então, aqui ainda está irregular, né? Eu preciso construir toda essa barreira aqui para eu considerar aí essa área orgânica. Esse aqui é um outro grupo que a gente formou, que está formando, na verdade, em Autônia. Né? Esse aqui são todos os agricultores ali, né? Na verdade, alguns dos agricultores que estão interessados em fazer certificação. Eles são muito agroecológicos, é bem legal assim, de ver, eles já têm todas as todo o conhecimento ali da questão do solo e do manejo. Eles tiveram acompanhamento por muitos anos da Itaipu e estão também no caminho da certificação. Aqui é uma área de horta. Aqui também a gente tem a questão, uma barreira aqui com árvore, se vê que até é um sombreamento meio excessivo, né? A gente conversou com um rapaz lá. Mas é necessário fazer uma barreira ali mais fechada aqui para eu não ter a deriva, né? Mas ele está em processo também de certificação. Bom, pessoal, é o panorama, né, da agricultura, da olericultura orgânica, é esse, né? A gente tem um mercado crescente e muitos agricultores interessados, muito em função disso que o Júlio falou, né? Realmente de por considerar que aquele produto produzido ali sem agrotóxico, ele é um produto mais saudável, né? Não só para a família dele, mas para a família de todo mundo que consome. Mas a gente tem algumas perspectivas boas aí também, né? Então, não sei se vocês já ouviram falar no mercado institucional, no PNAE, no PA, vocês já ouviram falar nisso, pessoal? Já? Bom, já vejo mais cabecinhas balançando dessa vez. Então, o que acontece, né? O
governo ali, de certa forma, ele incentiva esses pequenos agricultores a comercializar ali, né, fazer um circuito curto ali, comercializar essa produção na região. Então, eles privilegiam, né, na compra ali, seja para merenda escolar, seja para hospitais, seja para entregar instituições, a compra desse alimento de pequenos agricultores. Mas se você for orgânico, você ganha os pontinhos também, né? E aí, a gente tem essa lei aqui, ó, Lei 16.751, que institui que o quê? Que até 2030, toda a alimentação das escolas estaduais, né, do ensino estadual, devem ser orgânicos. Né? Em 2020, eu tinha 8% dessa fatia sendo entregue orgânico. Vocês acham que esse é um mercado potencial ou não, né? Então, muitos desses agricultores que são acostumados a fazer entrega nesse mercado institucional, eles estão abrindo o olho para essa questão aqui, né? Porque uma vez que esse percentual aí avance, vai ser importante ter a mercadoria, senão eles vão perder o mercado. Também é mais caro. Sim, também é mais caro. Eu não tenho exatamente o número, mas essa coisa assim de 30% a mais. Eu ia dizer que agrega valor. Exato. Não só no mercado comum, mas também no mercado institucional. Acho que eu li alguma coisa sobre essa questão penária, por exemplo. E parece que a prefeitura tem que mandar um relatório para o governo federal. Para ter mais trazer mais valor. Eles têm que comprovar que essa alimentação realmente vai ajudar a agricultura familiar. Não é? Agora, me responda uma coisa. Atualmente, é 60% que eles são obrigados a comprar alimentação do governo federal. A tem que vir obrigatoriamente, não somente da agricultura familiar, mas tem que ser orgânico ou não. Então, qual que é a porcentual que está sendo atendida? Só esses 8% aí, atualmente. De todos esses 60% que é obrigatório, 8% está sendo orgânico atualmente. É, tem o Ministério Público que fiscaliza nessa questão, mas hoje a gente não tem, não consegue suprir essa demanda. Né? Então, existe uma demanda aí aberta. Se eu tiver orgânico, eu consigo entregar, né? Muitas vezes. Mas aqui em 2020 era 8%, né, de orgânicos. Hoje não chega a 60%, com certeza. Não chega. Os 8% é do orgânico, 20% é da agricultura. Ah, da agricultura familiar. Isso sim, mesmo. Agora, veja só. Eu me lembro do relatório também, respeito a um curso. Você foi Mirador, a cidade que próximo, Mirador, tipo olhando ali, também o relatório da Penaê deles, né? E eles colocam no edital um valor máximo para aquisição desse alimento. No edital, claro, né? Fica difícil a gente não saber que vai crescer a alimentação orgânica, porque o valor que eles colocam como máximo lá, quase que você não consegue produzir nenhum convencional. Então, quer dizer, eu acho que tem incentivo financeiro para que o Estado, inclusive dos municípios, para que isso aí pegue de uma forma mais efetiva, porque o custo do orgânico também já é mais caro. Não pelo custo da matéria-prima, aquela coisa, mas a serviço, até são serviços mais, muito mais tempo para se produzir, aquela coisa toda. Então, é uma coisa, como tem ali dizendo ali, em 30 anos, estamos em 2022, faltam 8 anos para que essa lei seja efetiva. Né? Então, como que é um plano? Existe um plano para que atinja realmente aquele impacto nesse período? Porque ninguém vai produzir alimento orgânico, todo o preço que o município quer pagar. É, essa questão é polêmica, né? É que assim, eu trabalho com isso. É que assim, nós temos 4 produtores lá em São Paulo. Aí eles passam uma relação do que eles vão produzir durante o ano. Aí o governo manda os preços e eles têm que produzir ao mínimo 30%, eles têm que mandar para as escolas ao mínimo 30% do que eles entregaram. E conforme eles vão entregando, o governo vai mandando dinheiro. Mas o preço está batendo com a questão? Por exemplo, eu quero produzir, eu tenho um alimento que produz X valor. Minha preocupação, assim, pelo menos assim, a longo prazo, é que fica de frente. Você coloca lá na polêmica, porque um alimento convencional, se eu vi lá que está sendo pago, numa cidade admiradora, você vê que ele não vai condizer com aquela realidade, não tem conta, não tem tudo. É, o que é que é o máximo, lá está pagando 3,50.
Lá no governo paga R$3,50 no pé de alface. Mas aí o que serve do produtor? Então. Ele prefere ir atrás do cliente e cobrar um preço maior, ou ele prefere ter esse mercado garantido, que ele sabe que ele vai conseguir entregar aquela produção, mas talvez cobrar um pouco menor, né? Um pouco menos. Então, existe esse produtor que consegue entregar nesse valor e acha bom, né? Existe. Inclusive, assim, existe um valor também máximo que a pessoa consegue entregar ali por DAP, né? Por ali aquele produtor. Mas, em se organizando ali em associações, em cooperativas, você consegue melhorar também essa quantidade. E aí depende muito da região também, sabe? Eu vejo que a gente estava na região de Londrina essa semana e eles têm muito mercado ali para São Paulo, né? Então, uma via que favorece muito. Então, acaba que eles têm muito um valor competitivo, assim, um valor, eles conseguem comercializar com um valor muito mais alto. Então, acaba que esse mercado institucional não é tão atrativo. Mas, às vezes, eu estou inserido ali no município que eu não consegue absorver aquela produção orgânica, ou, às vezes, não é cultural daquele município valorizar o orgânico, né? Então, aí a rede institucional passa a ser interessante. Isso, pessoal. As perspectivas são essas, né? O mercado institucional está crescendo, mas o mercado comum aí, né? As pessoas estão tendo uma consciência da saúde, eu vejo que não só a alimentação, mas assim, né? As pessoas estão pensando mais em exercício físico, em nutrição, né? E o orgânico acaba entrando aí nessa onda aí também. E aqui a gente tem os contatos aí do pessoal do PMO, Maringá, né? Então, quem tiver algum conhecido aí que queira certificar, né? Se fiquem à vontade. Eu sou a Larissa aqui, mas todas as técnicas, elas atendem. E eu fico disponível, então, para os questionamentos, pessoal. Vocês podem perguntar aí à vontade. Professor, no caso, se o produtor for entregar para uma indústria que for entregar orgânica, também tem que fazer esses trâmites, ou isso aí é para, por exemplo, entregar para a escola e tudo mais? Se ele for entregar, assim, essa indústria, ela tem a certificação também, porque tem indústria que tem a certificação do processamento. Então, essa indústria, ela processa alimentos orgânicos, esse agricultor precisa ter o certificado para ela comprar, para ela depois garantir lá, porque ela vai passar por esse processo de inspeção também, ela tem que ter lá a nota falando, ó, eu comprei esse produto de origem orgânica também. Então, antes dele entregar lá orgânico, ele tem que ter isso tudo, aí sim ele participar do vender para essa empresa. Ele, assim, se o cara fala que é orgânico, ele tem que ter o certificado, porque senão ele tá contra a lei. Ó. Daí tem análise também, no caso da empresa lá que recebe também faz análise. Não é todo produto, assim, nossa, todo produtor orgânico vai passar por uma análise química ali, mas fazem amostragem, né? Existe uma amostragem ali e faz sim essa análise química em alguns casos. Eu tenho minha horta, só que eu nunca passei todo bem. É só água, água de água. E a minha vizinha, não, a sobrinha, meu marido, ela foi buscar esse lá em casa, lá. Daí a minha horta, eu tava catando as lagartinhas que estavam na couve, né? Catando com a mão. Aí ela falou, não, eu posso cotrinho. Aí eu falei para ela, por aí cotrinho demora quanto tempo para sair? Ela usava. Não sei se ela continua ainda, mas ela falou que ele está usando. Mas a gente tem que falar para ela ler o livro do Júlio. Então, eu também. E não só ela, talvez, faz esse tipo de... Né? Talvez... Sempre vai ter um que vai ter consciência do modo para fazer para ele mesmo. Tá. Essa hortinha aí, você não tem assim comercializar só para você? Não, eu vendia, mas aí acabou. O Léo tá demais, né? E aí o Léo. Não, é sério, o Léo quase. Não só o Léo, tem. A renda é muito jovem.
daí o Lula está com quatro deles. A minha horta fica feita. É, então o problema também. Existe gente que é rodeado de soja, de milho, por exemplo, existe, mas tem esses problemas, né? De, às vezes a pessoa não tem um diálogo muito bom com os vizinhos, acaba dando deriva. Tem essa questão de colher o milho, a praga vai com soja, não adianta, né? Uma coisa que eu acho bom é quando a usina fica calcário lá na cana, vai tudo por baixo. No caso assim, por exemplo, eu tenho ali no caso de horta, assim, eu tenho no canteiro ali um miolo de, como você falou aí, em soja ali, redundância, tudo isso. Tem barreira, tem produção legal, eu estou produzindo legal. Vou ensinar outra cultura ali que eu vou mandar para a indústria. Aí eu mando essa cultura para a indústria, lá aponta alguma coisa, uma análise química, por exemplo. Às vezes esse produto até foi processado, passado para frente e voltou. Daí, por exemplo, conheço a indústria que processa mandioca, e caso aconteça isso, o produtor tem que pagar, tem que ser taxado, né? Daí, como é que funciona? Eu tenho que correr atrás do responsável da área vizinha, então, teoricamente, isso não pode acontecer, essa deriva. Sei lá, tem que achar um meio de provar que não fui eu que fiz aquilo. Esses problemas acontecem, né? E a contaminação, ela vai ser diferente se eu apliquei o produto ali no meu, né, sei lá, no tomate, digamos. Ou se foi uma deriva, né? Existe uma diferença ali em escala, né? Mas se fosse pensar assim, minimamente ali, tolerância a zero para qualquer molécula, não tinha orgânico, né? Não ia existir olericultura orgânica, por exemplo, né? Então, existe, não que existe essa tolerância, mas é uma coisa que a gente sabe, mas que tem que tomar medidas para né? Então, fazer uma barreira eficiente ali e tentar porque isso não aconteça, mas o perfeito a gente sabe que é complicado. E se caso isso acontecer, eu tenho que buscar toda essa certificação de novo, dar esse período de carência ou a partir daquela retirada ali, por exemplo, dos frutos, por exemplo, já inicio orgânico novamente? Se você tiver a área contaminada de alguma forma, por algum motivo, sem passar pelo centro de conversão novamente. Já foi pior, né? Tinha uma época que era 5 anos, tá? Pra fazer a conversão. Certificado orgânico numa área, ele tem o poder de medir uma aplicação aérea daquela região? O produtor sozinho, não. Aí ele tem que procurar ali uma colaboração, talvez. Assim, a gente sempre diz que o melhor é tentar o diálogo ali com o seu vizinho, né? Mas às vezes, quando isso não é possível, você tem que partir com outra distância, ali, para dar uma volta no projeto, alguma coisa assim ali. Mas um produtor sozinho não tem esse poder, não. A utilização de míssil terra-ar, por exemplo, que nem eu falei, no caso da Marlene, dá para instalar um equipamento lá para deixar pronto, né? Abater o avião. Ó, mandaram algumas perguntas e eu também fiz algumas. Nós temos ali, como você sabe, nós temos a FATES dentro de uma área de preservação ambiental, que até vai ser a palestra de amanhã, né, que vão refazer o projeto. Dentro de uma APA, eu poderia estar montando um grupo de olericultura orgânica, por exemplo? Tem que, assim, tem toda uma questão que tem que ser vista com o IAF também, para você explorar determinadas áreas, né? Mas, falar para você, não tem essa resposta aí, não. Não teve que pesquisar. O Anônimo mandou uma pergunta. Análise de água tem que ser de qual tipo? A simples ou a completa? O PMO auxilia no envio dessa análise? E vou colocar mais uma coisa. O custo, como é um pequeno produtor, como alguns aqui estão vendo, que estão fazendo levantamento diagnóstico, tem um custo para fazer essa análise.
É, o PMPO também auxilia nesse custo, ou o IAT auxilia? Existe algum auxílio, se vocês auxiliam nesse envio dessa água? Essa análise ela tem que ter principalmente as termotolerantes lá e as que seria de acordo. Né? E a gente auxilia na medida do possível também, porque às vezes é muito antieconômico que pegar o carro do projeto sair para buscar uma análise de água lá em, sei lá, Panaltina do Paraná. Né? Mas se tiver, ali, se a gente já estiver passando pela região, o agricultor nos contatar, a gente auxilia sem problemas. Ali na UEM, eles fazem a análise de água, tem um custo, eu não lembro exatamente quanto que é, mas é um valor acessível, não é muito elevado não, é tranquilo. É verdade que até tempo de trator é controlado na certificação? É importante você colocar, mas na verdade não vai, tem o tempo de trator que vai influenciar, você pode até ter um trator ali que você usa, às vezes você tem uma área que ela não é só orgânica, ela é orgânica, uma parte orgânica e uma parte convencional. Você pode usar ali o mesmo implemento até, não tem um controle tão rígido dessa forma. Você só tem que fazer ali a higienização correta. É, o pulverizador você não pode compartilhar, daí já é demais, né? Mas às vezes o implemento ali é preciso utilizar. Mas óleo de trator também não precisa ser tão assim, rigoroso, né? Vocês pretendem fazer um programa de rastreabilidade para que esses produtores, como os que tem, por exemplo, você vai no supermercado, tem lá aquele código QR, que no caso é até a CESA que pede, né? Existe uma legislação para isso. Vocês pretendem montar uma estrutura dessas também? Porque daí aquele caderno de campo que vocês têm, dá para ser montado, por exemplo, automático, né? O produtor joga nesse caderno, o caderno de campo é o gerador do código QR. Então, você veja que, na maioria das vezes, se você vai no mercado e é um produto embalado, você olha lá, você consegue saber quem foi que produziu, né? Então, existe essa rastreabilidade até certo ponto. E isso avançar, é algo que tem avançado. Eu ouvi falar aí que até os ovos, por exemplo, vai ter uma identificação por unidade. Não, está sendo impresso. Eu comprei um ovo, gente, lá em Maringá, e tá impresso um número nele, lá em laranja. Achei a coisa mais... É que nem laranja. Alguém comprou laranja que vende a Cutralho? Vem com código na laranja, impresso. É só aquela papada, né? Vai perder toda a sorte agora. Eu conheço um produtor de mandioca orgânica que atuou lá em Querência Norte, e ele disse que a respeito de, por exemplo, da esterco aviário, né, como frango, até esse esterco tem que ser orgânico. Então, tem a ver com a alimentação do frango ali, se é derivado só de grão, se não tem nada químico. Na verdade, preconiza-se que não tenha transgênico, né? Então, que esse animal não seja alimentado com transgênico, mas viabilizaria, né? Você imagina se não pudesse utilizar, se fosse assim, só esterco de animais provenientes de áreas orgânicas. Aí ia ser completamente inviável. Então, o que se faz é traz esse material para a propriedade e deixa ele um tempo bioestabilizando ali, 60, 90 dias, e aí só depois utiliza na área. Né? Ele tem que ficar um tempo ali bioestabilizando, que a gente fala. Pessoal, a respeito de todo esse programa, existe uma cartilha? Imagina o seguinte, tenta deduzir. Alguém tem interesse em tratar lá sua propriedade lá como orgânico, sua pasta, queira lá, enfim. Ele tem uma cartilha do manual, como assim, basicamente uma discussão para essa certificação. Ele pode fazer um download depois, antes dele solicitar, como a gente viu aí, precisa crescer as laterais para a barreira, e já queria se adequar antes, antecipadamente, porque ele pode ter uma leitura, para que ele possa já ir se adequando, para quando o auditor chegar lá, já
praticamente fica mais fácil para ele ir conduzindo aquela certificação. Nossa, eu queria que todo agricultor tivesse esse pensamento, né? Deixa eu estudar antes, para ver o que eu tenho que fazer. É, a gente tem essas cartilhas físicas, né? Talvez não, né, não dá para distribuir para todo mundo. Não existe ainda um formato online, mas talvez é uma evolução, né? Importante que hoje em dia todo mundo tenha ali no celular, né? Mas a gente tem, talvez, né, para o agricultor ele olhar a legislação é bem mais, assim, difícil, né? Mas o caminho mais seguro é esse, né? Você olhar lá a legislação que você tem que fazer. Não é tanta coisa assim, né? Parece muita coisa, não é tanta coisa assim. É, mas existem materiais, né, na internet, eu posso até passar para vocês alguma coisa quando estiver lá, é, né, de como fazer o caderno de campo, quais são as exigências principais e tudo mais, eu posso passar esse material também, não tem problema. O André Andrade, quais são os organismos participantes de avaliação da conformidade orgânica e certificadoras por auditoria? E também ele já coloca uma outra pergunta aqui. Quais seriam os padrões exigidos para obter essa certificação? Nós tivemos já alguma conversa já sobre isso, né? Mas poderia dar uma... Bom, como eu falei, essa certificação ela pode ter ou um organismo participativo, que no nosso caso é a rede Acovida, né, que atende a região sul, ou ela pode ter a auditada, que a gente até mostrei no slide para vocês, que tem o IBD, a EcoCert. São todos eles, né? O TechFarm, que é o nosso parceiro, mas também tem o IBD, o EcoCert e várias outras empresas que fazem esse tipo de serviço também. Eu até me perdi na pergunta, mas quem perguntou? Quais seriam os padrões exigidos para obter essa certificação? Que padrão que ele precisa seguir? Vamos supor, para ser o sistema participativo, quais são os padrões? Para ser um outro de auditoria, o que ele tem que seguir? Os padrões. Ou vai, varia, né? Na verdade, eu acho que varia de certificadora para certificadora também, né? Na verdade, não deveria, pelo menos. Porque a legislação é a mesma, né? Então, a legislação, independente se a certificação é participativa ou se a certificação é por auditoria, o padrão é o mesmo, né? Então, os produtos que pode usar são os mesmos, os que não pode são os mesmos. A diferença é que no sistema participativo, essa fiscalização, digamos assim, né? A inspeção na sua área, quem vai fazer é um outro agricultor de um outro grupo. E no caso da auditoria, eu tenho um profissional que ele vai na minha propriedade fazer esse trabalho. Mas o padrão, ele deve ser o mesmo, né? Tudo que está na lei serve para um, serve para o outro. Se eu quiser, me veio agora também isso daí. Qual dessas três da auditoria mesmo, que, por exemplo, vamos supor que eu quisesse exportar para a Europa, qual dessas três é... Se eu não me engano, ela é de lá, né? Ela é da Europa, não tem uma delas. Uma dessas três é da Europa, não é? E também tem na Europa. É. Aí se eu quisesse exportar para lá, que procedimento que eu tenho que tomar isso daí? Exato. Jabuticaba orgânica, como já vi. A legislação brasileira é uma e a legislação de outro país é outra, né? Então, por exemplo, o IBD é uma certificadora que atende alguns outros países. Eu não vou saber precisar agora mais, mas aí você tem que saber para que país você vai vender e qual certificação esse país aceita, né? Mas tem essa diferença também. E a última pergunta que eu tenho aqui é agora aquela parte que dói no bolso, né? Quanto custa para fazer a certificação e se eu tenho que pagar alguma coisa por tempo para essa certificadora, por exemplo? Pessoal, essa é a parte boa do Paraná Mais Orgânico. Se você tem a data lá, se você é um agricultor familiar, você faz todo esse processo sem custo algum,
né? Aqui no sistema participativo tem uma caixinha lá, mas é coisa, assim, quase irrisória. É, eu tenho notícia aí do pessoal de Maringá que faz a certificação com a EcoCert, que é um grupo de produtores, né? Então, eles já fazem um grupo que é para ser mais barato, né? O auditor vem e ele consegue fazer mais de uma visita de uma vez, né? E aí, eles eram um grupo, eu não sei exatamente quantas pessoas tem aquele grupo, mas eu acredito que umas 10 pessoas. Era R$12.000 por mês. Desculpa, R$12.000 por ano. E aí, eles estavam vendo outras, né? Isso oscila muito entre certificadores, né? Então, eles tinham visto em uma tava 12 mil, estavam vendo outra que ia ficar ali mais ou menos 6 mil, eu acho, se não me engano. Então, oscila, né? Assim, eu tenho diferença entre certificador e certificador, né? Mas não é muito barato. Se você for fazer só na sua propriedade, esse preço, ele aumenta. Por exemplo, essa é uma pergunta minha. Estava falando lá de você ter uma empresa de... para fazer o processamento desses materiais vindo de agricultura orgânica. Vamos supor que nem lá a Rio de Una, né, que eu até gostaria de levar qualquer dia desses a uma turma lá para fazer uma visita, que é muito legal. O que ela precisa? Vamos supor que alguém aqui queira abrir uma empresa para fazer esse processamento. O que eles precisam fazer? Como que precisa ser a estrutura? É a mesma estrutura, por exemplo, do convencional ou tem alguma diferença entre elas? Uma ótima pergunta. Ontem mesmo a gente estava no pessoal lá, fazendo esse olhar externo, né? Aí, essa questão participativa aí da certificação, numa área, de um casal lá que eles têm a produção, mas eles também embalam e vendem essa produção, agregam ali outros produtores orgânicos e fazem essa venda, né? E eles têm que fazer uma certificação também, como se fosse de processamento, para higienizar, embalar esses produtos. Então, claro que a certificação de uma área de produção, ela tem algumas características e de processamento tem outras, né? Mas ele também precisa passar por uma certificação. Nesse caso. Mais alguém? Pessoal, deixa eu só fazer um... Outra coisa, agora voltando aqui para a questão dos estudantes. Nós vemos, né, você estava aqui com a gente, é professora, temos outros professores aqui. No seu ponto de vista, que você tem o ponto de vista da docência também, os cursos de agronomia, será que falam o tanto que é necessário para, por exemplo, essa questão dessa parte orgânica? Né, não só falando aqui da Unifatesse, mas de outras instituições, até mesmo a UEM, que nós somos aqui, alguns aqui são filhos da UEM, eu, por exemplo, sou um filho da UEM de ponta a ponta. Nós, por exemplo, quando eu me formei, eu estou falando de 2004, a gente não sabia que tinha orgânico. Eu fui saber com a sua orientadora, a professora Kátia Regina Chuan Estrada, que nós tínhamos esse trabalho de orgânico. Então, eu gostaria de saber do seu ponto, o que, que você acha que está melhorando, tem que melhorar mais ainda, se tem que ter um... Por exemplo, que nem nós na Unifatesse, nós temos uma disciplina até que era você que dava de agroecologia. Né? Você acha que isso tem que avançar ou já está bom no que nós temos hoje para esse pessoal aqui? Eu acho que a coisa tem avançado muito, sim. E é, inclusive, uma demanda dos alunos, sabe? Hoje em dia tem sempre alguém que é interessado nesse aspecto. E até mesmo quem pensa do lado econômico, é um nicho de mercado para se atuar, né? Então, eu acho que é algo que vem se expandindo. Mas essa questão de instituição para instituição, se aborda, se não aborda, a profundidade que aborda, também não é muito desse professor, né? Porque eu vejo que eu estou há 3 meses só no BMO, né? Então, eu estou aí, tem muita coisa para ver ainda, eu estou começando. Mas... se eu tivesse tido essa experiência antes de dar as minhas aulas de agroecologia, assim,
com certeza teria sido uma aula muito diferente, com muito mais conteúdo do que eu pude dar na época, porque eu consegui ali estudar o que eu tinha disponível, né? Mas uma vez que você vivencia na prática, você consegue ver aquilo com mais profundidade. E eu acredito que nem todo professor ele consegue ter essa vivência, né? Ele consegue ter essa experiência prática. Então, eu acredito que vai muito do profissional para ministrar a disciplina, mas que é algo que está em expansão e que tem muita demanda, né? Então, eu vejo que ainda vai crescer muito. É, a gente vê que o mercado cada vez mais ele tem alimento de qualidade. Sabe, tudo é trabalhado no grande creio, está nessa realidade também, né? É, sobre a agroecologia, é, a gente vê que o sistema de produção de alimentos, que é o sistema agroecológico, ele traz também essa qualificação. Olhando de uma forma mais macro, mais ampla, quem sabe quase do negócio, quem pode produzir alguma coisa, se eu não me engano, é, todo dia que eu produzo no Brasil, eu pequeno produto, o alimento, 75%, todo alimento que é produzido aqui no Brasil é para o pequeno produtor. Não tem um grande produtor. Quando a gente fala de alimento, a gente fala de alimento que faz na mesa. Né? A gente sabe que tem tudo, que a gente come no dia a dia. E o grande produtor é tudo soja, cano, é commodity, no geral. E é uma preocupação grande, porque a gente vê que a maior parte da terra que hoje ocupada no Brasil, ela está voltada justamente para o negócio e não para a produção de alimentos. Então, nós estamos falando que é aquele alimento que vem no prato. Eu vi também um estudo, acho que foi no estado de São Paulo, que produzia bastante café, está sendo uma luta pela soja, até por causa da questão da rentabilidade. Acredita que, por exemplo, se a gente focasse na produção de alimento, esse campo poderia ampliar, porque o preço do alimento orgânico é mais caro, incentivaria o produtor a ocupar sua terra com a produção real de alimento e não da exportação de soja, talvez da energia, porque a fome ela toma conta do país ainda. E a gente precisa fazer um alimento mais saudável na mesa, como a gente foi aqui. No caso do Paraná, tem até 2005 para trazer no prato dos alunos de escola, mas também no geral. O que a gente pensa para o futuro nesse sentido aí? Cada dia está sendo mais ocupado com commodity, não com produção de alimento real. É, eu acho que você pode com muita propriedade, né, esse assunto. Então, o que será que precisa ser feito para que o preço seja mais acessível, né, para que todo mundo consiga ter acesso a esse alimento menos contaminado, digamos assim, né? O que eu vejo? Que, primeiro, você quer incentivar o orgânico, você tem que comprar, né? Você tem que comprar o orgânico, você tem que fazer essa cadeia girar, né? Porque, por exemplo, tem uma padaria lá em Maringá, uma padaria que certifica vários dos produtos que ela tem lá. Inclusive, se alguém passar por Maringá, se quiser passar na Fica Leve, gente, olha, tudo é uma delícia, não consigo nem dizer. E aí ela estava contando pra gente, por exemplo, ela usa linhaça dourada orgânica. Vocês acham que é fácil ou é difícil achar esse produto para comprar? Só que do outro lado, pode até ter o cara que ele quer produzir linhaça dourada orgânica. Mas esse cara também, ele vai vender para quem? Ele vai vender para a Fernanda, mas se esse mercado já tivesse estabelecido, já tivesse girando, já tivesse bastante gente comprando linhaça dourada orgânica e bastante gente vendendo, eu teria, esse cara tinha comércio, ele ia conseguir vender em escala maior, ele ia conseguir baixar o preço dele, com certeza. Né? Então, eu acho que com o mercado crescendo e visto que muitas vezes o custo de produção não é maior, isso é uma ilusão que a gente tem, sabe? Ontem mesmo a gente estava em alguns produtores, tipo assim, de culturas que as pessoas falam, nossa, pimentão, meu Deus, é difícil você tirar um pimentão orgânico. O pimentão do cara é enorme, um padrão assim, espetacular. Se ninguém falasse que era orgânico, você não dizia, entendeu? Porque tem esse preconceito de que o orgânico é pequeno, é feio, né? Se eu tivesse esse mercado, esse comércio acontecendo, né? Eu acredito que eu posso ter um produto mais acessível, sim, né? Mas veja só, para complementar. E assim, o alimento que a gente tem hoje no mercado, vou pensar, saber disso.
Até acho que na década de 60 para 70, nós tínhamos alimentos, 150 alimentos que eram, a gente conseguia encontrar de variedade no mercado. Hoje, se eu não me engano, passa de 70, que é bem pela metade. Por quê? Porque é selecionado o alimento que vai para o mercado. Estou falando isso porque a dieta que a gente tem hoje, de opção no mercado, a gente se alimentar em casa, está restrita a 15, 20. Aí no mercado, você não vê a variedade que existe, é muito alimento que produz. Por que eu estou falando isso? Porque, assim, cada vez a gente percebe que, não só no orgânico, mas no convencional também, alimento que, como eu estou falando, é dieta diária dentro de casa, ela tem diminuído o produtor e tem expandido o agronegócio. Isso é uma preocupação, por quê? Porque não existe incentivo financeiro para aquele produtor ele produzir alimento. E só, assim, acabei de falar, a minha pergunta anterior, desculpa, não estar sabendo me expressar direito, mas veja só. É que cada vez que a gente vai atingir um produto orgânico, se nem convencional, a gente está conseguindo dar conta. Por que estou falando isso? Porque a gente percebe que as árvores, pega alguém que tem 20, 30 alqueires de terra e pede para ele produzir cenoura. Compensa. Você pode dar economicamente. Ele vai produzir soja, que dá mais dinheiro, a produção já incentiva isso no mercado. Né? Então, o que acontece? A gente quer chegar num produto orgânico com preço convencional para que todos comam um alimento saudável. Então, quer dizer, a gente tem um paradigma muito grande para enfrentar isso aqui no Brasil, para essa questão alimentícia. Eu vejo assim, com uma situação assim, economicamente, o grande, ele está sendo viável se o alimento continuar no preço alto. Mas se o alimento baixar o preço para baixo, ninguém vai querer produzir. É uma coisa muito difícil a gente lidar. Para a gente se alimentar, como a gente viu ali na questão dos assentamentos, que é a alimentação própria deles, eles produzem alimentos saudáveis, para eles se alimentarem, tanto que. Mas para produzir, para comércio, venda, gente, é uma coisa que está muito difícil ainda a gente acreditar que vai, o Brasil, sem continuar com a política, como está falando que está, ele vai atingir seu alvo. Então é uma coisa que eu vejo assim, a gente tenta incentivar justamente a questão da produção, porque todos nós queremos comer, se alimentar com coisa melhor, mas no geral, economicamente, a gente não consegue enxergar essa realidade. São necessárias políticas públicas, né? A gente do PMO é uma política pública que fomenta a questão da certificação orgânica, né? E, da mesma forma, se a gente quiser ter a produção, né, de hortaliça em abundância, de alimentação, arroz, feijão em abundância para que as pessoas consigam ter acesso, né? É claro que existem iniciativas que, governamentais que podem, né, auxiliar nisso. Mas, eu vejo, assim, eu posso estar sendo um pouco inocente, né? Não sei, né? Não sei, vocês também podem opinar aí, mas eu vejo que aquele jovem, muitas vezes, que sai, às vezes vai até estudar, tem muitos que fizeram agronomia, fizeram pós-graduação e hoje estão agricultores orgânicos produzindo olerícolas lá, por uma vontade própria, assim, porque é uma questão até meio ideológica, assim, sabe? Então, eu acho que existe esse movimento também voltando para o campo e, às vezes, essa pessoa não vai conseguir ter acesso a uma área enorme, ele tem um acesso a uma área pequena e vai produzir algo que tem um valor agregado maior, né? Então, eu vejo muito esse movimento também voltando para o rural para produzir, né, alguma coisa ali, e muitas vezes tem que partir ali para a fruta, para a hortaliça, que é algo que dá um valor agregado maior, consegue comportar ali mais famílias dentro daquela área. Só esperei que a gente vai tirar uma foto. Várias fotos ali, pode tirar. Só para complementar a sua pergunta. Ela conhece a pessoa que eu vou falar, tá? Dentro da UEM, nós temos dois nichos de professores. Os professores verdinhos e os veneneiros. O meu orientador era de que área? Se aposentou. Papito? Oi, papito! Chama ele de... Sem brincadeira, quando a gente faz pós-graduação, os nossos orientadores quase viram nossos pais. Ele, de vez em quando, me dava mais conselho que meu pai. E acontece isso de vez em quando até aqui na graduação. Ele, hoje, está morando em Patos de Minas. Você acredita que ele é produtor orgânico? Ele é produtor orgânico. Vocês querem um outro exemplo?
ele era meu orientador. Sabe quem foi a minha co-orientadora de doutorado? A orientadora dela, que é a Verdinha. O pessoal, quando ficou sabendo que eu tinha colocado, claro, a minha defesa foi pisando em ovos. Não podia, eu tinha que tomar um cuidado tão grande, mas eu tinha um veneneiro e um verdinho como orientador e co-orientadora num doutorado. Hoje, ele, lá em Patos de Minas, só produz orgânico. O bicho tem um Fusca branco. Eu lembro ele com a noção de consumo, aquele fuscão dele lá. Então, se o professor não vir assistir aqui, ó, ô professor, estamos aqui. É, então, gente, sempre tem tempo para mudar. Não é que a gente tenha que fazer. E como você falou, outra coisa que eu sempre falo para os meus alunos. Tá? Ah, que a produção orgânica, teoricamente, produz menos do que a produção convencional. Em alguns pontos, concordo. Em outros, como ela falou muito bem, discordo. Mas tem aquele outro grande problema que a gente tem fora da porteira. O tanto de desperdício de produto que a gente tem fora. Tá? Eu vi até uma curva no Contorno Norte, quando a gente, eu venho pelo Contorno Norte aqui para Paranavaí, tem uma curva que, sem brincadeira, dá para tirar umas duas sacas de soja na curva. Uma soja dá boa. Duas sacas de soja vai dar quanto? Vai dar uma coisinha de 300, né? É, R$300, eu acho. Coisinha simples, assim, é R$300. Ali no canto da rodovia. Né? Muita gente trabalha, por exemplo, no porto, recolhendo o que está caindo. Olha o desperdício que a gente tem. Se você for no Ceasa, eu acho que, eu não sei se você já presenciou isso lá no Ceasa de Maringá. Tem aqueles containers que você olha aquele monte de tomate, alface, café, pera, jogado lá no lixo. Será que o preço que a gente está pagando, como você falou, está alto? O preço que nós estamos pagando alto. Será que o mercado não está colocando esse desperdício ali dentro? Grande certeza que está fazendo isso. Então, uma coisa que nós temos que começar a tomar cuidado é com isso daí. Outro ponto que eu falo muito. Ah, aquele pé de alface lá está com aquela folha comida, não vou comprar. Dependendo disso daí, não é problema ali para você comer aquela planta de alface porque ela está com um furinho. Ou, é que nem eu falo, norte-americano, ele não compra laranja aqui da nossa região, em natura. Por quê? Tem canco cítrico. Eles não compram aqui. Canco cítrico. Mas eles adoram suco de canco cítrico, beleza, né? Porque na hora que faz a esmaga, estoura a parte externa. E nisso daí vai um pouco de micro-organismo junto, na hora da centrifugação. Então, isso quer dizer, eles adoram o suco de canco cítrico. Mas você levar a laranja, eles não aceitam. Então, existem alguns paradigmas que nós temos que quebrar. Um deles é a agricultura orgânica. E isso daí, espero que vocês que estão aqui, vocês que estão aí nos assistindo na internet, e façam isso. Agora nós vamos fazer o sorteio dos brindes ali. É, Larissa, pelo amor de Deus, tá? Por favor. Hoje está valendo de novo. Ah, por favor. Você já me cancelou, né? Se eu te cancelar, eles te cancelam lá fora. Eu já falei, me dá uma vaga no ônibus que eu vou embora. Senhores, Larissa, de 1 a 31. Um número, por favor. 3. Rafael Elvídio. Ah, é. Diferente. Qual é o número de uma litera? 30. Diego Henrique. Ih, já saiu.
Coach, perdeu o time. Ele ganha. Vamos para o próximo. Outro número. 28. Vinícius da Costa. Vamos fazer o seguinte, para ele parar. A vaga do ônibus. A vaga do ônibus é sua. Vem aqui tirar foto pra mim. Chega, Dani, né? Ó, você não assina mais o... Tá cancelado. Pô, ele ganhou um adiante. Vamos ver se vai pegar a cena. Você tá brincando com a venda. Vai, o último número. Agora você não vai mais sortear ele, graças a Deus. Mais um número. 7. Natália Januário. Aê! Pra mim, tem nem palma. Bater palma aí, por favor, ontem eu nem falo nada. Deixa aqui meu agradecimento. Foi uma palestra, além de esclarecedora, espero que tenha sido motivadora. É, eu pedi para os representantes de sala postarem um hackathon que vai ter, eu acho, na semana que vem. Se vocês prestarem atenção, os representantes, olha, vai ter um hackathon. É, vou contar para vocês, alguns aqui sabem, já participaram e foram, que nós fomos, ó, isso é certeza que a gente foi rapado. Nós ficamos em segundo e terceiro lugar quando teve a FIMAN aqui em Paranavaí. Nós ficamos em segundo e terceiro lugar. E vai ter novamente esse hackathon. O que é isso dali? É nós passarmos alguma ideia para algum problema que um produtor tenha, que um empresário tenha, nós passarmos alguma ideia para resolver esse problema. Vamos a alguns exemplos? Eu acabei de fazer uma pergunta aqui. Será que não tem como fazer um programa para fazer um rastreamento para produtor orgânico? Será que é caro fazer, montar esse caderno? Será que não vai? Não. Será que aqui não pode sair uma equipe dependendo para fazer esse produto e auxiliar, por exemplo, o PMO? Outro que nós temos o programa, temos lá o Rotas, montar uma estrutura para, por exemplo, para produtor, gerar um referenciamento de produtor. Saúde. Então, gente, se os representantes não postaram, tá, representantes? Tá, representantes? Eles vão postar dentro dos grupos e caso alguém ali desses grupos, de vocês aqui, queiram fazer esse trabalho, e é interessante porque, dependendo, é o hackathon, é um processo que vocês vão fazer e pode ser a empresa de vocês quando vocês já tiverem informados. E está ajudando alguma outra parte que é muito mais interessante. Qualquer dúvida, pode falar comigo. Hã? Ah, o Lucas Maldonado é a... Você que está encabeçando aquilo lá, não é? Então, beleza. Muito obrigado para quem está assistindo a lista por aqui. Muito obrigado pela sua presença, Larissa. Uma boa noite para todos. Uma boa noite para quem está aqui junto com a gente, tá? Até mais, pessoal. Tchau, tchau. Vai melhorar também.